Bom dia! Hoje nós vamos levar vocês para conhecer o Balneário Municipal aqui da cidade de Três Lagoas. Bora para mais um vídeo? Vamos lá, vamos com a gente! Já chegamos! Vocês viram que o acesso é bem tranquilo aqui para o balneário, fica apenas 9 quilômetros do centro de Três Lagoas, dá para chegar de carro, moto, bike, motorhome, não tem problema nenhum.
Aliás, você que vem de motorhome, aqui é um belo ponto de apoio, que você tem uma área segura, dá para você conversar com os vigias aqui sobre luz e sobre água, mas para quem vem como visitante, o acesso é bem fácil, gratuito, para todo mundo é gratuito. E se a pessoa quiser utilizar o quiosque, de terça a sexta é gratuito, e sábado, domingo e feriado paga uma taxa de R$ 40 o quiosque, que tem luz, tem água, vocês estão vendo aí nas imagens. O balneário, de uma forma geral, pessoal, tem chuveiro, ducha se você tomar uma ducha, tem banheiro, vários banheiros, tem áreas arborizadas com lugares para você ficar, tem espaço kids, tem quadras, tem o balneário, que é a cereja do bolo, que é demarcado, vocês estão vendo aí nas imagens, rasinho, super tranquilo, uma área bem segura, pessoal. E o balneário é isso aí, de todos os lugares que a gente está batendo perna aqui, é uma opção de lazer bem bacana, um ambiente top e bem seguro, porque aqui a prefeitura toma conta, limpa, acompanha. Vocês viram que na entrada também tem uma revista, eles olham a revista, então até para você entrar eles têm todo um procedimento aí de verificação. Beleza, pessoal? Então fica aí mais essas imagens, mais esse lugar top aqui de Três Lagoas.